a melhor escolha pra sua formação. Unifeg, seja Unifeg em 2021. Acredite em você. Faça sua inscrição para o vestibular digital no www.unifeg.edu.br. Em 2021, seja Unifeg. Acredite em você. Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição do Jornal TV Sul, que começa a partir de agora com os seguintes destaques. Falta de chuva prejudica a produção de hortifruti. Senac oferece cursos gratuitos para Guaxupé e também para toda a região. Auditório da AMOG recebe nome do ex-prefeito de Juruáia. 31 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente. Cronograma de vacinação é atualizado e a imunização nas cidades mineiras avança. Estas notícias e muito mais você confere a partir de agora aqui no Jornal TV Sul. A Anhanguera Guaxupé convida você a visitar suas novas instalações e conhecer todas as novidades em cursos de graduação e pós-graduação. Contamos com cursos de pós-graduação dinâmicos que te oferecem bonificação de 200 cursos livres, com certificados e cursos de graduação nas mais diversas áreas com valores a partir de R$ 169. São cursos reconhecidos pelo MEC e você ainda conta com o suporte de um tutor presencial e do atendimento personalizado do polo. Venha descobrir novas possibilidades com a Anhanguera Guaxupé. E o período de secas percebido em todo o Brasil tem prejudicado a produção de hortifrutis. Em Patos de Minas, a falta de chuva tem resultado também na disparada do preço desses produtos. A falta de chuva nos últimos meses prejudicou a produção e o repasse de verduras e legumes aos estabelecimentos. Mudou o clima, teve um aumento drástico em relação a insumos. Quando isso aconteceu, o produtor diminuiu a área plantada, fez com que diminuísse a safra, aumentando o preço dos produtos. Valquíria é produtora rural há anos. Sente agora reflexos da época do ano em suas plantações. Com a friagem, a gente não consegue produzir a mesma quantidade. As flores de toda a hortaliça, elas se abortam, né? E dá-lhe reajuste. O quiabo bateu recorde no preço. Nessa mesma época, em 2020, custava R$ 120,00. Neste ano, R$ 150,00 a caixa com 13 quilos. A abobrinha antes custava R$ 60,00 a caixa, agora R$ 130,00 a caixa de 20 quilos. O giló tinha preço de R$ 60,00 neste período, agora custa R$ 80,00 a caixa com 15 quilos. O tomate, no inverno passado, custava de R$ 50 a R$ 70,00. Já neste ano, custa R$ 80,00, mas podendo chegar em até R$ 100,00 a caixa com 20 quilos. E na hora de passar o valor ao cliente, cabe aquela negociação. Ou, por vezes, a sinceridade fala mais alto. Eu até falo assim, pessoal, não dá para levar abobrinha. Não consigo levar, vamos repor no chuchu, vamos repor em outra coisa. Em contrapartida, produtos como laranja, banana, limão e melancia estão na safra e, por isso, são considerados em baixa. Tanto a laranja quanto a melancia, nessa época, além de ter uma produtividade maior, o consumo é menor, por isso o preço é menor. E por falar em clima, vamos ver como fica o tempo nesta quinta-feira em Guaxupé. Para esta quinta-feira, a previsão é de sol com algumas nuvens e não chove. A mínima fica 11 graus e a máxima atinge 26 graus. Para sexta-feira, a previsão é de sol com algumas nuvens e também não deve chover. A mínima atinge 12 graus e a máxima 27 graus. E vamos para o intervalo e na sequência vamos falar de capacitação. O Senac está com ofertas de cursos gratuitos. Voltamos já já. Você confiou e o Brasil é um dos países que mais vacinam e um dos poucos a se preparar para produzir o seu próprio insumo.
Você confiou e a economia está dando sinais de recuperação, com o crescimento do PIB e aumento na produção. Você confiou e os empregos com carteira assinada voltaram a crescer. Os brasileiros renovam sua confiança e a confiança renova o Brasil. Juntos, com trabalho e coragem, construímos um país mais forte. Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Continue seguindo os protocolos de segurança contra a Covid-19. Esta pode ser a sua oportunidade de sair do aluguel, de ter a sua tão sonhada casa própria. O Governo Federal lançou um programa habitacional para pessoas com renda entre R$ 1.600 a R$ 4.000. E a Prefeitura de Guaxupé aderiu ao programa. Se você se encaixa no grupo, acesse o site da Prefeitura, www.guaxupé.mg.gov.br/pré-cadastro-habitacional. Em seguida, leia com atenção as orientações e faça o seu pré-cadastro. Após passar por análise, aqueles que se enquadrarem poderão ter acesso ao benefício. Faça do seu sonho realidade. Prefeitura de Guaxupé. Atenção Guaxupé, segunda do genérico é só na Farma Popular. A cidade já pode contar com os maiores descontos e a maior variedade em medicamentos genéricos. Venha e aproveite os benefícios do nosso cartão Fidelidade, com descontos e preços exclusivos. Medicamentos genéricos com as melhores condições, você não pode ficar de fora dessa. Avenida Conde Ribeiro do Vale, 146, Centro, 3551-0811 ou 98853-3470. Rede Minas Farma Popular. Esta é de Guaxupé, a farmácia feita pra você. Espera. Quem disse que precisamos voltar ao normal? E se ao invés de voltar, a gente for pra frente, pensar e agir diferente, estar juntos mesmo estando distantes? Pensar menos no que está fechado e mais em manter nosso sorriso sempre aberto. Entender que um sorriso não precisa ser perfeito para transmitir amor de algum jeito. Porque sorrir nunca há de fazer mal. E se o novo normal for mais novo e menos normal, não se esqueça por um segundo que tudo pode ser melhor quando seu sorriso se abre para o mundo. Implar, de sorriso sempre aberto para o melhor. Para correr ou caminhar, para ler ou estudar, o café Evoluto. Carnaval ou futebol, se tem chuva ou tem sol, o café Evoluto. Pra repor a energia, sentimento de alegria em apenas um minuto. O café que dá o tom pra ficar tudo de bom. O café Evoluto. Viva o sabor que é tudo de bom. O café Evoluto. Preocupe-se em ser feliz. Desde que da sua saúde nós cuidamos com muito carinho. O processo de manipulação é acompanhado por farmacêuticos desde o início até a liberação final das formulações, passando por um rígido controle de qualidade. Possuímos certificado internacional ISO 9001, garantindo assim que o seu medicamento seja feito de forma extremamente segura. Rua Aparecida, 426 Centro, próximo à Santa Casa. E começamos o segundo bloco falando de capacitação. O Serviço Nacional de Aprendizagem Comercial, o SENAC, está com oferta de curso técnico em administração gratuito para a população de Guaxupé, além de outros cursos de qualificação. Confira. É isso mesmo, o SENAC Guaxupé está com ofertas de cursos gratuitos para Guaxupé e região. E eu estou aqui com a supervisora pedagógica do SENAC, a Lucinéia. Lucinéia, seja bem-vinda ao Jornal TV Sul. Lucinéia, quem que pode participar desses cursos? Esses cursos são ofertados para... cada curso tem um requisito quanto à idade, mas tirando o requisito do curso, que a pessoa pode se informar junto conosco lá na unidade, através do WhatsApp, através do telefone, ele fica livre para todos o pessoal aqui da região de Guaxupé e região. Lembrando que tem cursos que ele vai poder fazer remotamente, então fica ofertado também para a região de Guaxupé. Cidades vizinhas também podem entrar em contato conosco. E quais cursos são? Nós vamos ter técnico em administração, vendedor, recepcionista e cuidador de idosos. E as aulas, elas serão presenciais ou em formato EAD?
Nós estamos ofertando vários cursos, então, alguns desses cursos que eu falei para você vai ser presencial, no formato de educação flexível, que nós chamamos, e outros vão ser em ensino remoto. O ensino remoto é um ensino que o aluno ele vai ficar online, mas em momentos remotos com o professor, tendo a interação com ele em tempo real. Então, nós vamos ter aí, entre esses cursos, uns que vão ser presenciais e outros que vão ser remotos. Tá ok, muito obrigado, Lucineia. E eu também estou aqui com a Helena, que faz parte da Central de Relacionamentos do Senac Guaxupé. Seja muito bem-vinda, Helena. Helena, quando começam as aulas? Bom, então, nós teremos o curso de vendedor, né, que vai começar dia 19/7. Também temos o curso de recepcionista, que vai começar no dia 26/7. O cuidador de idosos vai começar no dia 2/8. E o técnico em administração também, dia 2/8. Elane, e como que as pessoas podem se inscrever? Então, para quem tem interesse, né, pode encaminhar uma mensagem para a gente ou ligar no 3559-2200, que a gente passa todas as informações para a matrícula. Tá certo, muito obrigado. Tá aí, pessoal, uma boa oportunidade para você alavancar os seus estudos. Adriano Ferreira, para o Jornal TV Sul. E o auditório da Associação dos Municípios da Microrregião da Baixa Mogiana, a MOG, receberá o nome do ex-prefeito de Juruáia, Álvaro Mariano Júnior, o Alvinho. O auditório fica na sede da MOG em Guaxupé. A decisão aconteceu durante a reunião dos prefeitos das cidades que fazem parte da associação na sexta-feira. Alvinho morreu vítima de infarte no dia 30 de abril e já foi presidente da MOG. E veja no próximo bloco os 31 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente. Voltamos já já. Esta pode ser a sua oportunidade de sair do aluguel, de ter a sua tão sonhada casa própria. O governo federal lançou um programa habitacional para pessoas com renda entre R$ 1.600 a R$ 4.000. E a Prefeitura de Guaxupé aderiu ao programa. Se você se encaixa no grupo, acesse o site da Prefeitura, www.guaxupé.mg.gov.br/precadastro-habitacional, em seguida leia com atenção as orientações e faça o seu pré-cadastro. Após passar por análise, aqueles que se enquadrarem poderão ter acesso ao benefício. Faça do seu sonho realidade. Prefeitura de Guaxupé. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Para correr ou caminhar, para ler ou estudar, o café Evoluto. Carnaval ou futebol, se tem chuva ou tem sol, o café Evoluto. Para repor a energia, sentimento de alegria em apenas um minuto. O café que dá o tom para ficar tudo de bom. O café Evoluto. Viva o sabor que é tudo de bom. O café Evoluto. Quando o assunto é instrumentos musicais e acessórios, a Toca Som é mais completa do segmento. Violões, guitarras, teclados, caixas acústicas e tudo o que você procura para turbinar o seu som. A Toca Som e Instrumentos Musicais agora está em novo endereço, na Rua Aparecida, 60, Centro de Guaxupé. Conheça a nossa casa nova, confira a nossa linha de equipamentos musicais e comprove que temos os menores preços da cidade. Toca Som e Instrumentos Musicais, Rua Aparecida. Aparecida 60, fone 3551-2061. Você confiou e o Brasil é um dos países que mais vacinam e um dos poucos a se preparar para produzir o seu próprio insumo. Você confiou e a economia está dando sinais de recuperação com o crescimento do PIB e aumento na produção. Você confiou e os empregos com carteira assinada voltaram a crescer. Os brasileiros renovam sua confiança e a confiança renova o Brasil. Juntos, com trabalho e coragem, construímos um país mais forte. Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Continue seguindo os protocolos de segurança contra a Covid-19.
E nesta terça-feira, o Estatuto da Criança e do Adolescente completou 31 anos de implementação no país. A data é lembrada para mostrar a importância dos direitos e deveres e como a lei deve ser destacada e discutida todos os dias. Foi no dia 13 de julho de 1990, através de uma lei, que foi instituído o Estatuto da Criança e do Adolescente. O ECA, que tem como objetivo a garantia constitucional para menores de 18 anos de idade. Após 31 anos, as normas contribuíram para as políticas públicas e também avanços. A diminuição da mortalidade infantil, da mortalidade materna, a gente vê a implementação dos conselhos tutelares hoje, que estão ativos, a educação, o direito da criança à educação, que não existia, porque a criança até 2020, até há 20 anos atrás, criança de 7 a 14 anos não tinha direito à escola. Então, esses foram um dos grandes avanços. O ECA precisa ser melhorado. Nesta terça-feira, o Estatuto da Criança e do Adolescente completa 31 anos de implementação no país. A data é lembrada para mostrar a importância dos direitos e deveres e como a lei deve ser destacada e discutida todos os dias. Foi no dia 13 de julho de 1990, através de uma lei, que foi instituído o Estatuto da Criança e do Adolescente. O ECA, que tem como objetivo a garantia constitucional para menores de 18 anos de idade. Após 31 anos, as normas contribuíram para as políticas públicas e também avanços. A diminuição da mortalidade infantil, da mortalidade materna, a gente vê a implementação dos conselhos tutelares hoje, que estão ativos, a educação, o direito da criança à educação, que não existia, que a criança até 2020, até há 20 anos atrás, criança de 7 a 14 anos não tinha direito à escola. Então, esses foram um dos grandes avanços. O ECA precisa ser melhorado, ele precisa ser implementado no seu todo? Claro que precisa. Mas nós precisamos de políticas públicas mais efetivas para dar mais garantias mesmo a essas crianças e esses adolescentes. A data destaca o desafio constante de buscar todos os direitos para as crianças e adolescentes. Mas, para a coordenadora do CREAS, a causa deve ser lembrada todos os dias. A gente trabalha muito diretamente ligada com adolescente. A gente vê, assim, muito preconceito contra o adolescente, contra o ECA, porque muito falam, o ECA veio para passar a mão na cabeça, a gente cansa de ouvir isso, sabe? Isso nos chateia muito, que o ECA veio para passar a mão na cabeça do adolescente, de maneira nenhuma. O ECA veio para dar direito a ele. Se um adolescente começa que dão emprego, principalmente empregos insalubres aos adolescentes, que eles estão sujeitos a grandes penalidades e a gente está sempre vigilante. Não é só nós, não. Existe toda a rede muito vigilante nessa questão do trabalho infantil. Em Pará de Minas, as demandas são encaminhadas ao CREAS. No Centro de Referência e Assistência Social, os casos são analisados por uma equipe multidisciplinar e a criança e a adolescente acolhidos. Ele é encaminhado para nós fazemos um trabalho com ele e a gente obtém muito sucesso, sim, sabe? A gente fica muito feliz de reinserir aquela criança, aquele adolescente na vida social. E vale lembrar também, gente, que se o adolescente, esse pré-julgamento que fazem dos adolescentes que cometeram atos infracionais, faz uma retrospectiva da vida desse adolescente, vê lá atrás, como é que foi a infância dele? Eles conheceram o amor? Eles conheceram o carinho? Como que foi a criança dele? Como que foi a infância dessas crianças? Então, eles pularam etapas, sabe? Não, a gente não está dizendo que todo caso, toda regra é exceção. Mas eu gosto muito de falar isso, sabe? Não prejulguem, não falem, sabe? Não crucifiquem uma pessoa sem primeiro saber por que aconteceu esse fato. Angélica destaca a importância das denúncias para combater vários crimes envolvendo crianças e adolescentes. Você pode ligar para a Polícia Militar, Polícia Civil, para a Secretaria de Assistência Social, para a Ouvidoria da Prefeitura, que nós já até recebemos há pouco tempo, foi a primeira vez que nós recebemos, todos os CRAS, na saúde, tem, hoje são SF, né, que hoje acabou o PSF,
podem receber a denúncia. É muito simples de fazer a denúncia. O vizinho que vê que tem um adolescente, principalmente uma criança, né, porque o adolescente foge, né? Mas a criança, normalmente, ela não tem essa condição de sair daquele estado de privação, né? Vamos falar assim. Então, a gente pede ao vizinho, que quem está mais perto, sabe? Eu acho que não vejo razão para não se fazer denúncia, que ela pode ser anônima. Muito bem, vamos para mais um intervalo e, na sequência, veja como está o cronograma de vacinas nas regiões de Minas Gerais. Voltamos já já. Preço baixo para o seu baixinho, você só encontra na Farma Popular de Guaxupé. Toda a nossa linha de bebês com descontos especiais. Aproveite! Participe do nosso cartão Fidelidade para ter muito mais descontos e preços exclusivos. Completa a linha de produtos para o seu bebê nas melhores condições. Você não pode ficar de fora dessa. Avenida Conde Ribeiro do Vale, 146, Centro, 3551-0811 ou 98853-3470. Rede Minas Farma Popular, esta é de Guaxupé, a farmácia feita para você. Vem pro Unifeg, seja Unifeg, Guaxupé te recebe com a melhor opção. Unifeg, seja Unifeg, a melhor escolha pra sua formação. Unifeg, seja Unifeg, em 2021. Acredite em você. Faça sua inscrição para o vestibular digital no www.unifeg.edu.br. Em 2021, seja Unifeg. Acredite em você. Você tem orelhas de abano ou conhece alguém que tenha? Então você precisa conhecer o Projeto Sonhar. Ele viabiliza a cirurgia de correção das orelhas abertas num custo acessível. Entre em contato com a gente pelo site oprojetosonhar.com.br e faça seu cadastro. O sonho de ficar livre das orelhas de abano está mais perto do que você imagina. O Barbeta Lava Rápido, além da lavagem completa, tem também a lavagem expressa em apenas meia hora. Enquanto você toma um delicioso café, o seu carro é lavado e aspirado com todo capricho. Toda a tradição do melhor serviço da cidade com a rapidez que você precisa. Lavagem expressa, R$ 40,00. E com cera, R$ 45,00. Barbeta Lava Rápido. Para agendamento, ligue 988320501. Rua Urbano Leite Ribeiro, 27. Tamo junto desde sempre. Agora... ainda mais. Sala de aula. No escritório. Em casa. Tanto faz. Aula de inglês? Online ou offline? Pra gente não muda nada. Cada um é do seu jeito. Cada amigo do peito. Tamo junto, compartilhando, aprendendo. Te convidando. Bem junto. Tamo together. Tamo together. Matricule-se já. CNA. Juntos é o nosso jeito. Estamos de volta e a taxa de transmissão do coronavírus, um dos principais indicadores que monitora o avanço da pandemia, chegou ao menor deste ano no Brasil. A informação é de um levantamento feito pelo Imperial College de Londres. A taxa, que está em 0,88, é a menor desde novembro de 2020, quando o número era de 0,68. Com o avanço da vacinação, várias cidades mineiras já registram o menor número de internações e também de mortes. No norte de Minas, a cidade de São João das Missões, que possui população majoritariamente indígena, a vacinação avançou rapidamente devido à priorização deste público no Plano Nacional de Imunização. Com isso, já foi possível observar uma queda drástica nas internações. No momento, a cidade não possui nenhuma pessoa hospitalizada por Covid. Segundo a Secretaria de Estado de Saúde, o município conta com 46,2% da população imunizada. A cidade de Confins também tem avançado de forma rápida na vacinação dos residentes. O município, que abriga o Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, é o que mais aplicou primeiras doses na população na Grande BH, 67%. No momento, estão sendo convocadas pessoas com 25 anos sem comorbidades. Em Belo Horizonte, 293 mil pessoas foram incluídas no público-alvo de vacinação. São trabalhadores que atuam, mas não residem na capital.
Mesmo assim, a vacinação de residentes avança. Amanhã são convocadas pessoas com 42 anos. Na quinta, idosos de 61 anos poderão completar o esquema vacinal. Na sexta, pessoas com 41 anos serão aguardadas nos centros de saúde. E no sábado, será aplicada a segunda dose em idosos de 60 anos. Em Betim, o cronograma segue alternando a vacinação de homens e mulheres para evitar aglomeração. Amanhã, mulheres de 41 anos serão vacinadas. E na quinta, os homens de mesma idade. Em Contagem, a imunização amanhã é para pessoas com 42 anos. Na quinta, com 41 e na sexta, com 40 anos. Em Nova Lima, pessoas com 43 e 44 anos seguem sendo imunizadas contra a Covid-19. E em Guaxupé, de acordo com o vacinômetro publicado no último dia 13 de julho, já foram aplicadas 28.844 vacinas e 7.288 pessoas já receberam a segunda dose. E vamos agora ver os dados do boletim epidemiológico de Guaxupé. E assim terminamos mais uma edição do Jornal TV Sul. Muito obrigado pela sua companhia. E não se esqueça, se inscreva em nosso canal do YouTube, ative as notificações e fique por dentro das notícias de Guaxupé e região. www.youtube.com/TVSulEducativa. Muito obrigado pela companhia e até a próxima edição. Preço baixo para o seu baixinho, você só encontra na Farma Popular de Guaxupé.